Hum, Em primeiro lugar, aproveito para vos apresentar a Nibble Slide. Ok. Hum, a Nibble hum, a Nibble ou a Nibble é uma marca que começou a ganhar algum prestígio nos últimos tempos por causa de soluções inovadoras. Há inclusivamente alguns preppers que dizem que a nível geral será das que têm uma relação preço-qualidade mais interessante e neste momento está a ser iluminada por uma nova microlight que é excelente. E a nível tem algo que neste caso do modelo da Slide se chama o chip on board, que é um LED incluído na própria placa. Mas vamos ver, portanto, vamos vê-la em ação. Ok. Isto é uma das suas funções, a função de lanterna. Reparem. Não é um feixe tão concentrado como o da Maglite, mas é uma boa iluminação da área aí para uns 100 metros. Eles dizem 250 lumen, não sei se será exatamente, mas é muito aceitável. Depois hum, tem uma outra função muito interessante que é a de iluminação da área. E daí vem o nome de slide. Ou seja, ou seja, slide vem de deslizar. Reparem. É difícil fazer isto com uma só mão, mas aqui dentro tem o tal chip on board. Quando eu acender, reparem, reparem agora. Portanto, fica uma boa iluminação diária. Daqui a pouco a minha iluminação da área vai ser a fogueira que eu vou acender com os restos de garrafas de plástico. E assim aproveito para dizer que as garrafas de plástico são muito boas como combustível para as fogueiras, porque o plástico é feito à base de petróleo e, como sabemos, o petróleo é combustível. Uma das coisas que eu costumo dizer sobre headlamps e assim é que normalmente quando as usamos os insetos, como sabem, costumam se aproximar da luz e daí que eu prefiro em muitas situações, e na maioria das situações, utilizar uma lanterna de mão que utilizar uma headlamp. De seguida irei demonstrar algo que às vezes vejo e me parece um mito. Ou seja, vou contrariar algo que às vezes vejo e que parece um mito, que é a ideia de que a fisga será uma ótima arma ou instrumento de caça e assim. Ok, será, mas é preciso muito treino. Eu penso que as capacidades da fisga estão exageradas e as pessoas na realidade falam, mas não têm muita experiência em lidar com elas. Ou então serei eu que terei que ganhar mais experiência. Mas até lá. Ok, vamos então acender a fogueira. Vou tentar fazer isto rápido. Sem muitas preocupações.
2 restos de rolo de papel higiênico. Uma saca em cima de madeira seca, presa com um ramo de roseira e chegar fogo. Ok. O plástico, à medida que vai derretendo, vai caindo para a parte inferior da fogueira e vai servindo de combustível aos materiais que estão na parte superior. A Nebo Slide tem ainda outra particularidade, que é a particularidade de ter uma base magnética. Vou ligar. Ela está, como veem, segura numa parte metálica. Acendia. Ali temos a chegada do seu feixe. E agora vou abrir para iluminar a área. Um clique liga o feixe da lanterna principal, outro clique liga o chamado COB, o Chip on Board, que ilumina uma área. Vou a pôr na vertical, apoiando aqui, sim, e tenho uma iluminação da área e a fogueira continua a arder ali, como veem.